Sorry, eu tô com um discórdia, como é que tá com esse tosse? Pergunta o que é que eu disse. Eu vou pôr isto no vídeo. Eu sou a Neuza do Mil Folhas. Olá, eu sou a Jojó, dos Anéis da Jojó. E eu sou a Cata, do Páginas Encadernadas. Olá a todos, o meu nome é Mariana, do blog e do canal Mary Redder. E como vocês já sabem, como foi anunciado no Facebook, este ano o Book Close conta com mais uma participante, que sou eu. Portanto, eu fico muito contente por estas três meninas me terem convidado para vir fazer parte deste projeto. E para vos falar da segunda edição do Root Club que vai acontecer este ano. Yay! Eu não estou tão a toque, é só para fazer os joguinhos. Eu gostei muito da edição de 2014, cheia de receitas, reviews de livros de Natal, sugestões de prendas, do it yourself. Se vocês se lembram da primeira edição do Root Class que aconteceu o ano passado, então sabem o que é que vem por aí. Podem contar com mais um mês recheado de leituras muito natalícias, algumas tags assim, com cheirinho a canela, gengibre, chocolate e essas coisas doces, troquinha de prendas entre as meninas que vão participar, assim como alguns, e vamos ver se eu consigo dizer isto, DIYs. Quando é que começa o Root Close? Dia 1 de dezembro. Onde está o meu chocolate agora? Que eu acertei a resposta. Está ali atrás, é o março. Mas não fico daí. Começa dia 1 de dezembro e acaba alguns em janeiro. Dia 15 de janeiro. Eu também sei a resposta desta. São dois chocolates. Ou brownies. Tu não trouxeste brownies para a Jura? Não trouxe, mas eu vou trazer quando nós fizermos o nosso DIY de bebidas quentes. Pode ser. Já nos aprontei brownies há 15 dias. E no final, o tão esperado giveaway, tal como aconteceu exatamente o ano passado. Desafio no Instagram. E desafio que nós estamos a pensar, ainda não falamos com as outras meninas, temos de falar com elas. Vemos no próximo vídeo do Root Close, seja num dos nossos canais, e tchau! Eu ainda tenho um burro para fazer. Sim, temos um vídeo para fazer, tchau! E espero que nos acompanhem e que gostem do trabalho que vamos fazer. Um beijinho muito grande e vemos-nos durante o mês de dezembro. Eu espero que vocês acompanhem, tal como acompanharam o ano passado, que gostem bastante, que sigam, enfim, que comentem essas coisas todas, que partilhem a alegria do Natal connosco. E é isto, vemo-nos no próximo vídeo do Root Club. Tchau! Ela é muito contente, muito alegre. É, estás querendo o Natal? Esta alegria que entra e que chateia. Entra em conflito com a minha personalidade, mas... Mas ela gosta de mim.